Escuta esse aí que vocês tocaram agora, quem compôs? Eu. É uma ladainha, né? A capoeira Angola, ela tem a ladainha e tem o corrido, né? O corrido é um canto mais simples e curto, né? E a ladainha é um canto mais longo e que conta toda uma história. Enfim, a história que você quer contar é através da ladainha, né? Você fala dos antigos mestres, você fala, conta a história do povo negro, você fala de Zumbi dos Palmares, você fala da capoeira. Você fala do presente, fala do passado, fala do futuro, enfim. Então, você falou que foi você que compôs isso aí, né? Sim. Mas quem é essa pessoa que compôs? Como é que ela se chama? Essa pessoa se chama... Boa pergunta, hein? Difícil. Eu já ia falar o nome de outra pessoa, sabe? Meu nome é Cláudio. Cláudio, eu sou de Feira de Santana. Nascido em Feira de Santana? Nascido e criado em Feira de Santana. Data. Isso. Nasci no dia 13. O cara aí. 13 de março de 60. Eita, pô. 26. Escuta, você está acompanhado de uma outra pessoa aí. Quem é essa outra pessoa? Esse aqui é o Nirê, é meu filho. Fala você. O Nirê, é sua vez de se apresentar. Diga o seu nome, onde nasceu. Meu nome é Onirê, sou de Feira de Santana, filho de Cláudio, nascido e criado em Feira de Santana. Nasci em 5 de julho de 1999. Tá certo. O nosso foco é a capoeira Angola. Você quer falar como foi o seu encontro com a capoeira Angola e até explicar o que é capoeira Angola, porque tem muita gente que não sabe. Legal. Eu falei que eu nasci na zona rural de Feira de Santana, né? Uma comunidade chamada de Lagoa das Pedras. Onde eu nasci tem várias comunidades e tem uma comunidade que é a comunidade mais conhecida no lugar, que chama de Mantiba. Hoje eu moro na Mantiba. Os meus avós, meus antepassados, todos tiveram ligações fortes com a cultura negra, com a religião afro-brasileira. Então, tios meus, antigos que já morreram e que era capoeirista, outros que não foi capoeirista, mas que tocava berimbau, que fazia berimbau, tia, que era filha de santo, minha mãe era filha de santo, morou dentro do terreiro de Candomblé. Eu quase que nasci dentro do terreiro de Candomblé, porque eu me deu molequinho no terreiro de Candomblé, minha mãe morava lá. E era interessante isso, porque naquela época, geralmente os filhos de santo, estava até conversando recentemente com uma amiga que é filha de santo, geralmente as filhas de santo moravam no terreiro.
na casa. Geralmente morava no terreiro. E a mãe, ela era como se fosse uma espécie de mãe mesmo, para as filhas de santo, que era agregada da casa. Entende? Minha mãe viveu uma época assim, com a gente pequeno e tudo mais. E meus primeiros contatos com a capoeira foi com a minha família. Então tem um primo que é mestre de capoeira, tem um primo que foi capoeirista e que, enfim, que mataram ele. Outros também que são capoeiristas. Então a capoeira, a religião afro-brasileira, a cultura popular afro-brasileira, ela sempre foi uma coisa muito forte na minha família. Então eu conheço capoeira a partir daí. Com o tempo, minha mãe muda para a cidade, embora na cidade, por necessidade, na verdade, a situação na roça ela era muito difícil, com a seca naquela região do sertão da Bahia, se tornava mais difícil ainda. Então minha mãe saía da cidade, da roça, para trabalhar na cidade, voltava, era muito difícil, até que um dia ela imigrou na cidade de uma vez e levou a gente tudo, assim, já molecão, para a cidade. Qual era o trabalho da sua mãe? Minha mãe, ela vendia acarajé, ela vendia fruta, verdura, acarajé, essas coisas. E aí eu conheci uma pessoa que brincava capoeira, e aí eu passo a ter um contato com a capoeira mais direto. Que idade você tinha? Ah, tinha meus 15 anos, mais ou menos. Mais ou menos. Mas antes você já tinha visto capoeira? Não, já tinha visto capoeira, tinha visto capoeira. Tinha uma roda de capoeira tradicional lá em Feira de Santana, eu era moleque, minha mãe vendia na rua. Essa roda acontecia aos domingos, à tarde, e dia de segunda-feira, que era o dia da feira. No domingo à tarde era o dia que os feirantes, as pessoas que vinham da roça e tudo mais, para vender na segunda-feira, domingo à tardezinha, para a noite, eles começavam a armar as barracas. Então tinha roda, os capoeiristas faziam roda nesse horário do domingo, assim, da tarde. Né? Então foi nesse período que eu passei um contato mais direto com a capoeira. A capoeira ela começa na minha vida assim, como uma coisa bastante simples, né? Como qualquer menino que se agrada com qualquer brinquedo e se interessa a brincar, enfim, vamos brincar. Depois eu começo a perceber que a capoeira ela passa a ser mais uma necessidade na minha vida do que simplesmente uma brincadeira. Necessidade por vários motivos, né? Quando minha mãe sai da roça e vem para a cidade, imagina, você sai da roça, já vive uma situação difícil na roça, pessoa de classe menos favorecida e que vai morar na cidade. Aonde? Vai morar na periferia, nos guetos de Feira de Santana, então onde está o crime, está as drogas, está a marginalidade, entende mais ou menos? Então lembro muito bem desse período de muitos colegas meus que a gente ia para a escola juntos e que se tornaram no futuro perigosos. E vários deles que a polícia mataram, outros se mataram, outros entende isso muito bem. Na hora que você percebeu que você tinha que viver a capoeira, o que, que você sonhava nessa, antes disso aí? O que, que você queria ser? Rapaz, antes disso eu acho que eu não queria ser nada. Entende? Antes disso, não sabia do que queria ser, porque era a minha realidade. Entende? As pessoas costumam dizer, não, eu tenho uma educação que minha mãe me deu, mas minha mãe não sabia nem o que era educação. A educação é errou, tome pancada e fique quieto, e era isso que... Vai pra escola pra quê? Me lembro que vovó dizia assim, vai estudar pra ser gente. E eu pensava, mas será que eu não sou gente? Entende? Isso aí não me convencia de que eu tinha que estudar. Não convence. Uma pessoa que vem do meio que eu vi não convence. Entende? Mas a capoeira, ela me faz compreender, a perceber vários outros valores da vida além... De simplesmente isso aí, de ir para a escola para ser gente, sem saber de que forma vai ser gente, entendeu? Deixei de estudar na época, fiz até a terceira série, mais ou menos, naquela época chamava de terceiro ano, né? Que é o básico, né? Primeiro ano de estudo, segundo, terceiro ano, né? Fiz até o terceiro ano, e aí já estava na capoeira, já, aí não teve mais jeito, eu quero capoeira, treinava capoeira, não tinha capoeira, eu ia, só queria, minha vida era só capoeira, eu pensava na capoeira 24 horas, eu deitava para dormir às vezes e não conseguia agarrar no sono, e saía da cama e vinha para o terreiro para treinar capoeira, aí agora acabava de se cansar mais ainda, aí tomava um banho, voltava para a cama e agora agarrava no sono, só levantava de manhã, treinar capoeira. Mais para frente eu percebo que eu quero viver de capoeira e que eu estava fazendo uma escolha consciente. E as coisas, ela foi acontecendo na minha vida assim, gradativamente, sabe?
como eu digo assim, degrau por degrau, né? Então, aí montei o primeiro grupo de capoeira, o grupo não tinha nome. Mas peraí, primeiro você foi discípulo de alguém, né? É, como é que é isso? É, a capoeira, né, nessa época minha, apesar de não ser uma época antiga, mas 30 e poucos anos atrás, sei lá, 35 anos, 36, 7 anos mais ou menos, é, não tinha escola de capoeira lá em Feira de Santana. Tinha os capoeiristas mais antigos, mas não tinha escola. Agora tinha as rodas de capoeira, que acontecia na feira, no mercado de arte, e tinha rodas de capoeira na casa de alguns deles. Eles faziam roda de capoeira domingo, era no chão, na areia, assim, barro pisado, e ah, vai ter roda de capoeira lá em casa. Então, a galera que jogava capoeira na rua ia. E o molecão, um dos molecão, poxa, capoeira, lá em fulano e tal, vamos lá. Entende? Ah, tal dia vai ter em fulano, vamos lá. Então, foi dessa forma que eu fui aprendendo a capoeira. Eu costumo dizer que fui aprendendo capoeira de forma avulsa. Com o tempo, um mestre de capoeira, aí já chamava ele de mestre, chama Mestre Negro de Jorgina. A mãe dele era uma mãe de santo muito famosa em Feira de Santana. E ele era filho biológico dela e filho de santo, ogã da casa. E nessa época eu já estava trabalhando numa construção civil, perto da casa dele, não sabia. E à noite eu dormi na construção civil. É muito engraçada essa história, porque eu trabalhava na construção civil, ganhava muito pouco, então eu já dormia lá, para não ter que pegar ônibus. E eu dormindo lá, o dono da construção me pagava um pouco mais para tomar conta do cimento, da enxada, dos carros de mão, das ferramentas, que ficava em um quartinho pequenininho na construção civil. Então eu ficava para render um pouco mais. E um dia, à noitezinha, tipo 7 horas mais ou menos, um toque de birimbau. Falei com um amigo, esse já morreu já. Falei com um amigo, Sérgio, tem um toque de birimbau. Só que esse Sérgio morava lá, onde era a construção civil, e ele ia pra lá, não fazia nada, vagabundão, ele ia pra lá ficar batendo papo com a gente lá. Ah, é, negão de Jorgina, tem capoeira lá. É mesmo, é, vamos lá, vamos lá. Chegamos lá, ele não tava lá, ele trabalha até hoje de estivador, enchendo caminhão, essas coisas. Cheguei lá, falei com a mãe Jorgina, tudo, ah, meu filho, ele vai vir aí, tô trabalhando, cheguei no estande. Eu sentei lá no terreiro, fiquei, ele chegou, falei pra ele que na capoeira, aí já tinha dois alunos, um chamava Nego Borgo, o outro chamava, não lembro bem o outro. É, e passei a fazer capoeira com ele. Fiz um tempo capoeira com ele, 2 anos mais ou menos, depois fui trabalhar em Salvador. Trabalhar em Salvador... Deixa eu interromper. Você começou a fazer capoeira com ele porque ele tinha uma escola? Ou ele, na hora que ele estava lá brincando, você ia junto? Não. Ele tinha esse espaço, que era no espaço do terreiro do Candomblé, que ele treinava capoeira e tinha mais 2 pessoas que iam treinar com ele. E eu, sabendo desse treino que fazia lá, fui para lá treinar. Aí passa a ser o aluno dele. Os dias de sábado tinha roda de capoeira na rua. E aí o finado mestre Muritiba, já falecido, era uma das pessoas que fazia essa roda em Feira de Santana. Feira de Santana recebia bastante turista, não é uma cidade turística, ela recebia bastante turista. Ela fazia parte do mapa turístico da Bahia. E o mestre Muritiba, ele era um guarda civil da prefeitura, e que o prefeito tira ele desse serviço dele, ele continua como guarda civil, mas exerce a função de mestre de capoeira para receber o turista, tocando birimbau, no mercado de arte, jogando capoeira, fazendo samba da mulinha, fazendo samba de roda, fazendo maculelê, entende? Então tinha essas rodas do final do mestre Muritiba. Ele morreu, o negão de Jorgina passa a fazer essas rodas. Aí dia de sábado, o negão de Jorgina dizia sexta-feira, no treino, ó, amanhã tem roda de capoeira, você vem pegar os instrumentos. Ele era meio grosso, falava pesado assim, né, forte, bruto. Pegar os instrumentos, eu ia sozinho. Tambor, birimbau, tudo, botava nas costas, saía. Mercado de arte. Quando ele chegava, algumas das vezes a roda já estava armada. Os outros capoeiros já chegando, pega o birimbau, pega a pandeira, para a roda estava armada. Eu ficava feliz que só. Era muito legal. E aí em 81, mais ou menos, eu fui para Salvador, trabalhei numa casa de madame no Rio Vermelho, Horto Florestal de Brotas, em frente à Ceasa do Rio Vermelho. Fui trabalhar lá, de cuidar de jardim, zelador de jardim, essas coisas. E um dia a madame lá falou para mim estudar, eu fui, me matriculei numa escola lá em Brotas, em Salvador. Aí um certo dia ela falou assim, Cláudio, você tem que tirar a identidade, porque aqui não é a roça não. Salvador não sendo sem documento, não. Mesmo é. Tá bom. Tira onde? Lá na 7ª Delegacia do Rio Vermelho. Fui lá. Tirei. Acabei de tirar. Poxa, Rio Vermelho, imagina. Não conhecia aquele lugar. Fiquei assim, né? É como se fosse um tabaréu perdido. Você ficava olhando as casas, os prédios, o mar. E fui rodando. Segui caminho. Contornei. Tem uma rotatória aqui na frente. Contornei e volto.
Quando eu volto, eu não toco de berimbau, tem um casarão antigo, não é? Academia de Capoeira Mestre de Mola. Fui lá, me informei, a moça me falou tudo direitinho, vou me matricular aqui. Fui lá pra madame trabalhar, quando foi de noite, era aula na escola, mentira, fui pra capoeira. Me matriculei aqui que eu vou treinar, e comecei a treinar a capoeira. A capoeira que você começou a fazer em Salvador era a mesma de Feira de Santana? Tinha alguma diferença? Rapaz, é difícil, né? Boa pergunta, mas é muito difícil. Algumas coisas eram diferentes. Não era nem melhor nem pior, entende? Mas algumas coisas eram diferentes, como se pensar capoeira. O interior é um povo muito simples, né? E um povo tão simples a ponto de entender as coisas de forma muito simples também, desde a capoeira, da música, da percussão, do ritmo da capoeira, entende? Então quando chega lá, aí você vê tudo assim, vê tudo diferente, né? Forma de ensinar, mas era muito bom, foi uma fase muito boa minha, treinei uns 2 anos, 3 anos mais ou menos com o mestre de mola, foi muito bom, depois volto para a Feira de Santana e já volto ensinando capoeira. Mas sabia muito pouco de capoeira. Mas naquela época, você não precisava de muita coisa para ensinar capoeira, né? Você só precisava saber um pouco mais do que aquele que não sabia nada. Ah, vamos treinar capoeira, todo mundo ia. Tinha uma galera de rapazes, todo mundo me acompanhava. Num grupo grande, numa periferia de Santana, chamada Campo Limpo. Um grupo grande de capoeira, né? Era numa garagem de uma casa. A mãe do aluno adorava a capoeira, bota a capoeira aqui, era o único espaço que teve. Depois um outro aluno construiu um cimento na casa dele e me arrastou para dar aula lá. Levei todo mundo para lá, montei um outro grupo de capoeira, assim foi a capoeira na minha vida, entende? Mas o meu aprendizado mesmo, resumindo essa parte da capoeira, foi nas ruas. Eu aprendi capoeira, o que eu aprendi, o pouco que eu aprendi nas ruas, entendeu? Aprendi nas festas de largo. Né? Aprendi com os mestres de capoeira ali do interior, os mestres ali de Feira de Santana, diversos deles que eu conheci, que foram meus amigos e que vim jogando capoeira. Entendi? Então aprendi capoeira nos meios, né? No meio da capoeira, foi como eu aprendi capoeira. Você falou que aprendeu na rua, nas festas de lago. Quando que acontece a capoeira na Bahia que você presenciou? Feira de Santana tinha roda em vários lugares ali da cidade. Tinha alguns capoeiristas mais velhos e que trabalhava, tinha família e tudo mais, e tinha aqueles capoeiristas que eram os caras da minha época de capoeira, que ninguém fazia nada, só pensava em capoeira. Então vamos fazer capoeira hoje na rua? Vamos fazer. Então eu botava na matriz, era um lugar onde se agregava até hoje muita gente da zona rural, entende? Você botava de capoeira na matriz, hoje dá muita gente assistindo capoeira. Então como ninguém trabalhava, fazia roda e pedia dinheiro depois. Fazia jogo, jogava, tudo parado, falava da situação da gente e tudo mais, e as pessoas davam dinheiro, enfim. E depois, às vezes, depois chegava uma fase assim do dia que a gente parava a roda, tá bom, se despedia do público e ia embora, fazia capoeira em outro lugar. Então fazia capoeira no centro de abastecimento, na Praça do Vaqueiro, fazia na Barroquinha, fazia na Praça do Nordestino, fazia no Mercado de Arte, em tudo quanto é lugar a gente fazia roda de capoeira. Na hora que você estava lá brincando capoeira, né, se apresentando e pedindo, sempre pedia dinheiro? Pedia dinheiro depois. Sim. Vocês improvisavam o que vocês estavam cantando ou não? Como que era? É engraçado. Dependia muito. Cantava muita música que falava das nossas vidas também, né, enfim. As músicas sempre, geralmente tinham sentido, sabe? Uma vez que eu falava do capoeirista antigo do lugar, falava de um mestre, cantava muita música que falava da escravidão, falava da polícia, falava, entende? Uhum. E os instrumentos? Essa parte é muito interessante, porque hoje se fala muito de que a capoeira, os instrumentos assim, entende? E a gente sabe que a capoeira, um período atrás, ela não tinha formação nenhuma de instrumento, não tinha formação nenhuma. Várias rodas de capoeira que participei, Cachoeira, Santa Amaro, conhecido como um dos lugares assim, berço da capoeira, e que tinha dois birimbau, um birimbau tinha pandeiro, não tinha pandeiro, e roda que muitas das vezes jogamos lá e que não tinha instrumento nenhum. Era roda que ia acontecer de improviso. E tinha roda. Sem berimbau? Tá entendendo? Sim, sem nada. Tinha um bocadinho de junto, chegava ali, e aí legal, começava a capoeira. E dava uma de gente assistindo e batendo palma e tinha capoeira. Entende? Em Feira de Santana, inúmeras rodas fizemos esse instrumento.
Micareta de Feira de Santana, né? Micareta, entende, né? Um carnaval fora de época, como se diz. Eu, rapazão assim, adorava micareta, até hoje eu adoro, só que hoje não dá mais, porque ele gosta. Ele gosta, ele é barril do bairro. Então, os meus colegas, a gente tudo junto, vamos pro micareta, vamos. Chegar lá e começar no micareta. Meu trio elétrico tocando e vai. Pensar que não, a gente abria aquela roda só de movimento de capoeira. Um pouco a roda estava formada, muita gente assistindo no meio da multidão. E capoeira rolando, capoeira. E não tinha instrumento, não tinha nada. Mas peraí, vocês competiam com o barulho da micareta? Oxente. Oh, meu Deus. Era no pé do trio, muitas rodas no pé do trio, entende o pé do trio ali, na beira do trio. Mercado de arte, tem roda sábado, vai chegando um capoeirista, vai chegando outro, e aquele do instrumento não chega, e agora não vai ter roda, vai ter sim a roda, vai ter. Então, Paranaê, na palma, e a roda começava, e acontecia a roda, tinha a roda e era o maior axé, entende? Era o maior axé. Hoje em dia, talvez por algum motivo, isso não se permita mais, mas acontece, entende? Porque... era uma época que os conhecimentos, os fundamentos da capoeira ficavam restritos a um determinado grupo de pessoas, de mestres, de capoeiristas, entende? E a maioria não tinha acesso a esse conhecimento, mas era o capoeirista também. E ele fazia a roda do jeito que ele achava que deveria ser feito, como ele achava que podia fazer, de uma forma ou de outra, mas vai ter a roda e tinha a roda. E às vezes até sem noção nenhuma de que deve, de que não deve, compreende? As rodas tinham. Tá bom, nós estávamos falando dos instrumentos. Você faz os seus instrumentos? Sim. Quando é que você começou a fazer? Puta boa pergunta. Eu comecei a fazer instrumento, não me lembro bem assim, o ano, mas também foi uma necessidade, né? Eu já trabalhava com a capoeira, vivia da capoeira. Aí eu comecei a perceber nas minhas viagens que a capoeira... Só a capoeira era o que os capoeiristas faziam. Todo mestre que era mestre de capoeira, ele fazia capoeira. E se eu aprendesse algo mais dentro da capoeira, eu poderia usufruir mais do mercado da capoeira e isso poder me ajudar mais, como poderia dizer, de forma, no sentido financeiro, sabe? E aí foi quando eu comecei a investir nos instrumentos da capoeira, né? Aí fazia o birimbau, comecei fazendo os birimbaus, né? Birimbaus, cachixi, tá, agora você pode me contar um pouquinho como é que era isso, onde se arrumava a madeira, isso. Com quem que você foi se informar, como é que fazia? As madeiras eram de lá de Feira de Santana mesmo. Tem uma região de Feira que fica do outro lado da cidade, porque Feira de Santana é uma cidade que ela fica na boca do sertão, né? É conhecida como a princesa do sertão. Ela fica na boca do sertão, é a entrada do sertão. Do outro lado da cidade, em uma comunidade chamada Humildes, lá tem biriba. Né? Então era de lá que vinha essas biribas, do Humildes. Peraí, meu povo não sabe o que é biriba. Biriba é uma madeira conhecida como a melhor madeira para fazer birimbau. Conhecida. Eu prefiro candeia, gosto de candeia. Mas criou-se essa tradição... Né, de que a biriba ela é a madeira ideal para o birimbau. O bom birimbau tem que ser de biriba. E o seu birimbau do que é? Eu gosto mais de candeia. É uma madeira mais difícil de você conseguir ela alinheira. Toda retinha, ela é muito difícil. É tanto que eu plantei ela lá na roça. Ah, você plantou? Plantei ela na roça. Então você poda ela todinha, deixa só o topo e ela no inverno vai brotando as galinhas retinhas. Você falou linheira? É, linheira é reto. É reto? Linheira. Ela é retinha. E pode ser assim o caule do primeiro broto já ou tem que ser dos galhos mais... Não, o primeiro melhor. É, porque o primeiro, como ele sai de baixo, ele sobe reto. Então ele tem mais tendência a se tornar uma vara linheira do que a que está no galho, porque ela já está arrependida, ela vai fazendo isso. E as outras partes dos instrumentos, como é que é? Tem o pandeiro. Não, mas tem a cabaça do birimbau. Aqui tem a cabaça. Cabaça a gente consegue lá na nossa região, né? Nossa região consegue, plantei na roça várias vezes cabaça. Cabaça pode ser qualquer uma? Sendo cabaça, eu acho que sim. Agora assim, não é só simplesmente a cabaça e pega ela e serve pro birimbau, não é. A cabaça tem que ter um formato ideal que dê pra fazer um birimbau. A espessura dela é importante, tem cabaça que ela é muito grossa, você vai ter que afinar bastante ela por dentro. Lixar. Isso.
para poder ela ficar, ficar mais leve, mais fininha, para se tornar uma caixa de ressonância, mesmo com a condição de transmitir um som adequado. Uhum. Né? Tá certo. E o pandeiro você faz também? Pandeiro, eu fabrico pandeiro também. Comecei fazendo o pandeiro, eu aprendi com o tio meu lá na Rosa, o pandeiro de ginipapo. Madeira de ginipapo? Ginipapo, é. Na verdade, eu aprendi primeiro com ele, era uma madeira chamada baba de boi. Depois eu fiquei sabendo na Rosa que ginipapo também fazia. Essa madeira baba de boi é uma madeira que ela, você isola ela e ela, como poderia dizer assim, ela forma um arco e ela não se quebra fácil. Tá. É baba ou barba? Rapaz, a gente chama ela barba de boi. Barba. É. Mas eu acho que é baba mesmo. Pode ser, tem mais porque ela tem uma frutazinha que tem uma barbazinha, mas lá no popular chama barba de boi. É barba. Então, boi não tem barba, né? É engraçado. É. É difícil a gente ir lá da roça. Tá, mas aí para fazer. Como é que você arca esse pau de baba de boi ou de ginipapo? Então, essa madeira, você pega uma madeira que ela tem mais ou menos a grossura que dá a largura de um pandeiro, né? Aí agora você vai desbastar ela, vai desbastar para formar tipo uma tábua. Uma tábua. Depois você vai no ponto, na espessura certa. Aí a gente fazia um buraco no chão, no tamanho que você queria, né? Bem redondinho. Pegava a baba de boi, botava dentro e encaixando. Deixava ela lá dentro, toda encaixadinha lá, e deixava lá. 4, 5, 6 dias, tu deixava lá. Você tirava, ela tava carcunda lá, né? E já, como ele é acostumada naquele sentido ali. Você tirava, você ia botar no ponto que você queria, ia pregar ela, dar acabamento. E como é que você fazia com o facão, na serra, no serrote? No facão. Como é que diz assim? Eu tenho inúmeras ferramentas lá de fazer instrumentos. Tenho mesa de serra, mesa de lixar, tenho plano elétrico, tenho tudo. Tudo eu tenho. Tenho uma ateliê de fabricar instrumentos, tenho tudo. Tá. Mas quando eu comecei foi de forma muito grossa e rústica. Então, esse rapaz que está aí do seu lado, seu filho, você tem quantos anos, lembra, André? 16. Como é que é a sua história com a capoeira? Tipo, desde pequeno, meu pai já me levava para capoeira. E minha mãe fazia capoeira a partir do meu pai. Os dois fazendo capoeira, eu lembro que quando eu era muito pequeno, eles saíam para capoeira, que lá onde a gente mora, na zona rural, uma chácara, e tem um ateliê, e o salão da capoeira. E os eventos, tudo é lá mesmo. Aí eles saíam para jogar capoeira, meu pai dava aula lá mesmo, o pessoal da comunidade, e eu ficava dentro de casa. Eu chorava várias vezes para ir, às vezes não me levava, deixava dormindo. De vez em quando eu acordava, até que conseguia ir. Mas só que eu sempre treinei capoeira com meu pai, desde pequeno, né? Sempre quando tinha roda ele me levava. E daí eu vi minha história na capoeira vem daí. Tá, mas que idade que era essa que você foi as primeira vez que você começou a gostar? Como é que era? Rapaz, primeira vez que eu entrei na roda de capoeira eu tinha meus 5 anos, 6 anos, nessa faixa. E aí, mas aí uma criança já pode brincar? O adulto vai brincar de acordo com a criança? Sim, aí? Sim. Como é que acontece? Dá uma. Hoje o capoeirista já é bem mais preparado para poder passar esses ensinamentos para a criança, né? Hoje já existe aula de capoeira para criança com 1 ano de idade. 1 ano? 1 ano de idade. Porque a aula ela é de acordo à condição do aluno, né? E um aluno com 1 ano de idade, você não vai ensinar para ele dizendo assim, capoeira. Você vai ensinar ele a brincar com capoeira. Não é nem a brincar de capoeira, a brincar com a capoeira. Entende? É fazendo brincadeira com ele, com os movimentos da capoeira. Entende? E a história de mestre? Como é que uma pessoa vira mestre na capoeira? Quem que dá esse título? É, deixa eu te dizer, é outra pergunta bastante interessante. Eu conheci a capoeira e os capoeiristas que se tornavam mestre eram as pessoas que chamavam ele de mestre. Né? Você via nele a figura de um mestre. Era o cara que dava aula de capoeira, era o cara que chegava nos lugares de capoeira com seus alunos, eram os alunos que diziam mestre, mestre. Entende? E você vê nele a figura do mestre. E esse vai se tornando um mestre de capoeira para ser reconhecido perante outros mestres. Né?
Hoje já não dá mais para ser assim, né? Porque a capoeira cresceu muito, a capoeira está praticamente em todos os países do mundo. Eu particularmente não sei um país que não tenha capoeira, eu não sei. Eu não sei um país que não tenha capoeira, pode existir, mas eu não sei. Entende? Então, foi necessário organizar mais a capoeira nesse sentido. Então hoje é necessário que você faça parte de uma escola de capoeira, que você tenha um mestre de capoeira e que você passe por esse processo de formação dentro da capoeira com o seu mestre. Mas aí hoje tem um título, tem um papel, alguma coisa? Hoje tem porque inclusive é necessário. Como eu falei, a capoeira cresceu muito, a capoeira conquistou espaço, valores, tudo mais. Então, vários espaços hoje, formais, até dizendo assim, tem capoeira. Mas convida você para dar aula de capoeira lá. Você vai, chega lá, você é mestre, você é contramestre, você é trinel, é o quê? Ah, sou trinel, sou mestre, contramestre. Se não, você tem um diploma para apresentar para a gente, entende? Então é necessário. Você falou que teve uma determinada época da sua vida que você falou assim, eu tenho que fazer capoeira, é uma necessidade sua, né? Aquilo foi lá atrás. E hoje? O que é a capoeira na sua vida? A capoeira na minha vida, ela é tudo. Porque eu me considero essa pessoa hoje que eu me considero de pé, graças a Deus em primeiro lugar, e a capoeira. Muitos dos meus amigos que não estão hoje, da época, da minha época, de moleque, que poderia contar essa mesma história, foi porque eles não tiveram o mesmo privilégio que eu tive, que foi de conhecer a capoeira. Então capoeira para mim, ela é vida. Capoeira para mim, ela é tudo. Ela é tudo. Capoeira para mim, ela é princípio, meio e fim. Vejo tudo a partir da capoeira. Enxergo lá na frente a partir da capoeira. A capoeira é o que me move. Capoeira que me faz acreditar, é possível, vai que é possível, vai que é possível, compreende? O que é mesmo a capoeira? Entende? Aí quando você vai ver, a capoeira é várias coisas. Quando você ouve vários mestres falar o que é capoeira, porque a capoeira é o que é para você. Não existe um sentido único do que é a capoeira, porque senão todos falavam da mesma forma. Capoeira é isso, é isso, é isso. Compreende? Então eu costumo dizer o seguinte, que a capoeira é dança, para quem quer dançar é luta, para quem quer lutar é arte, para quem é artista e assim vai. Compreende? É arte, é luta de integração e de socialização. Isso para mim é a capoeira. Defino a capoeira nisso aí. É uma pergunta que eu não sei se tem a ver, existe alguma relação de candomblé e capoeira para você, não? Ou sempre foram coisas separadas? Rapaz, é quase impossível você separar. Mas capoeira é uma coisa, candomblé é outra coisa, né? Mas muitas coisas, porque a capoeira ela tem bastante influência no candomblé também. Vou dar um exemplo. Por exemplo, no candomblé, antes de você fazer parte da cerimônia ali, do ritual, você entra na roda, vai até os instrumentos e você abaixa e ergue a cabeça em direção aos tambores, aos ogãs. Na capoeira angola, você, antes de começar o jogo, você entra na roda, agacha no pé dos instrumentos, dizendo o birimbau. E você, antes de sair para a vadiagem, falando na linguagem tradicional da capoeira angola, você faz uma queda de rim, erguendo a cabeça em direção aos birimbaus, aos mestres, como um pedido de licença, né, de saudação, e daí você sai para o jogo. Isso é uma influência do candomblé. Tá? A capoeira, hoje capoeira angola, são três birimbaus. Mas antigamente tinha roda de capoeira que tinha três birimbaus, que tinha dois ou que tinha um, ou poderia não ter nenhum, e já vi roda de capoeira angola, um mestre velho, e que tinha cinco birimbau, eu já vi, tá? Mas já o candomblé são três tambores. Vou dizer assim para entender melhor. O grande, grave, o médio, som médio, e o pequeno, som agudo. Hoje a capoeira angola, ela tem três birimbaus, grave, médio e agudo. Ou seja, como a gente chama lá no interior, lá em Feira de Santana, rum, pim e lé. Na capoeira angola, berra-boi, o maior, o médio, gunga e o pequeno, a viola. Então, e várias outras influências que tem, assim, que o candomblé influencia a capoeira, né? Então, às vezes você tem uma ligação mais forte
mais direto com o candomblé, você dentro da capoeira é quase impossível você desvincular em determinada situação uma coisa da outra, sabe? Até pela questão de ritmo, do axé, da música, né, do que a música fala, tem o tambor também que é muito forte, que toca muito dentro também da pessoa, então tudo isso influencia. E quando você compõe, você faz referência aos orixás, alguma coisa ou não? Depende, eu tenho uma ladainha que eu fiz que ela fala, me lembra, lembra aí, Matriz? Ministério de Xangô. É essa aqui de Xangô. Vou cantar ela. Escuta uma coisa, e você é raspado ou não? Não, agilo, rapo o braço. É brincadeira. Eu queria. Eu tenho um sonho. Seria que a capoeira ela conseguisse, não sei como, mas na medida do possível, manter determinadas tradições dela. Porque a tradição, o ritual é o que mais me move, sabe, dentro da capoeira. E a gente percebe que determinados elementos da capoeira ele vai se perdendo. Né? O respeito aos mestres capoeira, isso é importante demais. Uma coisa que eu aprendi lá na roça com os mais velhos. Entende? Que os mais velhos, desde o samba de roda, desde as rezas, das novenas, dos rezados lá da roça, entende que o mais velho chega, a vez é do mais velho, o lugar é do mais velho. Entende mais ou menos? E que esse costume ele seja preservado, né? Seja preservado. Eu acho a capoeira como um movimento de educação muito forte. Eu vejo a capoeira. E você educa de forma muito simples. Só na forma que você age, você dá exemplo e o jovem aprende. Entende mais ou menos? Na maioria das vezes não precisa nem falar. E talvez você fale um pouquinho sobre, talvez você consiga educar até de forma mais eficiente. Né? Então eu tenho esse sonho de que no futuro eu venha ter meus 70, 80 anos de idade e a nova geração poder dizer assim, ô mestre, né? Ô, tudo bom mestre? Porque isso para os mestres é um orgulho muito grande, né? Saber que ele é reconhecido. Diante de toda a sua história, todo o seu trabalho, todos esses anos seu de vida dedicado à cultura popular brasileira, de especial a capoeira, entende? Então, pelo menos que dentro desse sentido assim, possamos estar aí dando continuidade a esses costumes, essas tradições. Vou amar a mulher, é uma flor, o homem é seu amor, vive na vida gozar, vou amar,